Oi, gente, que delícia! Feliz do sábado! Ai, que delícia, nem acredito! Coisa no encontro! A gente fica tão assim... Que delícia estar com essas mulheres aqui, hein? Em pleno sábado! Pois é, botecando, botecando, né? Bebericando. Vai rolar muito papo gostoso aqui hoje, porque hoje é sábado à noite. E a noite tá só começando. Tchim, tchim! Eu tenho que te contar um segredo, meninas. Oba. Então nos conte. Opa, pera lá. Mas pera aí. A Cláudia precisa apresentar. Você é amiga, a gente não sabe. Meu Deus. Mas eu ia contar só sobre a bebida. Ó, seguinte. Conta, Pet, conta. Eu posso tomar só esse, porque se eu tomar um segundo, eu fico muito alegre. No terceiro, eu subo em cima da mesa. E no quarto, eu tiro a roupa. Uau! Não vai, não tem hora, né? Só isso. Tirando a roupa, a gente já tá todo mundo se entendendo aqui. E eu já amei, porque assim, você já veio com um instrumento musical, já veio chegando e... Conta aí, o que é isso? Ah! Vamos lá, eu vou apresentar essa querida, linda Beth Ripoli, que eu tive o prazer de conhecer algum tempo atrás, e a gente ficou, vai grudando as ações uma na outra. Ela me convidou, eu tive a honra de participar do último livro dela, hashtag Atitude é Tudo. Isso, gente, tem o que falar, dá o que falar. A Beth é uma showwoman, gente, eu falo que ela se reinventa, mas eu vou deixar isso tudo para ela contar. Então, Beth, são as minhas amigas, a Cris e a Adélia, seja super bem-vinda à nossa mesa. E vamos em frente. Prazer, lá. Cris. Prazer, Adele. Cláudia, super prazer você estar no meu livro, fazer parte do programa Sintonia. Tá tudo lindo aqui, hein? Muito bom, muito bom. Falamos de sexualidade no programa Sintonia, né? Então continua esse assunto, eu. É, contem um pouco de você, sobre você. Ai, por onde quer que eu comece? Pela mulher sexagenária, pela mulher que vence. Pela mulher que foi assim, só não vou pra cozinha, o resto faz tudo, gente. É um poder. Como que você se reinventou? Qual foi o momento que você se tornou essa Beth aí que tá na mídia? E como a Cláudia mesmo falou, coisa, né? Faz tanta versátil. Vocês pegaram bem. Quando que começou? Exatamente. Existe sim uma virada de chave. Eu nasci pra ser bailarina, mas acabei sendo pianista. Nasci para casar, já tive dois maridos. Filhos também não tenho mais. E a grande virada foi que, quando você está casada, às vezes você não se dá conta ao seu redor de que alguma coisa não está bem. Ou a gente prefere não se dar conta, né? Só que o corpo, ele manifesta aquilo que não está bem. Que a gente adoece em outros corpos, né? A gente tem 7 corpos, só vai adoecer no físico quando o negócio já está preto. Maravilha. E eu comecei a ficar com artrite, depressão aos 35 anos. Eu tinha um companheiro que eu honro muito, porque é o pai dos meus filhos. Mas se eu fosse tocar violão para vocês, ele fazia bico, ficava assim. Se eu fosse dançar balé no palco, que era a minha paixão, ele não aplaudia. E assim, várias coisas que eu queria fazer, ele abafava, e eu, como ainda não era a própria otária do filme da minha vida, eu ainda era figurante do filme da minha vida, para a harmonia geral, eu aceitava. Só que o corpo pede, ele denota assim, que alguma coisa não está bem. E aí eu procurei um médico, eu tinha parado 20 anos de tocar piano, que eu não gostava. O médico falou, volta a tocar piano. Oi, não gosto, eu queria dançar balé, mas agora já passou o tempo. Ele falou, mas vai tocar popular. Tá, vou encurtar. Eu fui, tive um pai bravo, recebi um convite para ser pianista profissional aos 35 anos. Olha isso, gente. Faz mais de 30 anos. Na época, tinha 3 mulheres pianistas. Vocês eu seria atenção, 4. Faz mais de 30 anos. Olha essa mulher, gente. Nem parece. Né? Aí, o que aconteceu? Cheguei em casa, né, com meus caderninhos, feliz da vida. Parecia que o Brad Pitt, o George Clooney, aos mesmos tempos, tinham pedido casamento. Ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo.
Aí eu falei pro marido da época, vocês anotaram? Da época. Uhum, da época. Primeiro. Lá atrás. O primeiro. Vou ser pianista. Vou tocar, vou sair pra tocar, vou me arrumar, porque ó, os filhos já estão aí crescidinhos. Eu dou aula de piano e violão em inglês, vou continuar dando, porque eu amo dar aulas, mas assim, eu preciso sair, preciso respirar. Ele falou, aham, vai sim. Mulher minha, você é pra tocar na noite? Quem toca na noite é Tati, e você não vai. Respira, gente, respira. Forte. Está assim já. Respira. Eu tenho certeza, Beth, que muitas mulheres que estão nos assistindo agora já passaram por isso. Vão se identificar. É, vão se identificar. Exatamente. E homens também, porque eles assistem nosso boteco e vão falar, epa, vou me corrigir agora. E aí? Eu tinha duas opções, ficar como estava, continuar com artrite depressiva, ou, de repente, pela primeira vez, assumir o papel principal do filme da minha vida. Que linda frase! Eu vou ser pianista. Ele falou, não vai, porque não vai. Bom, eu vou encurtar a história. Depois de 7 B.O.s na delegacia da mulher, depois dele ficar com toda a minha herança, depois dele sequestrar meu filho um ano, que eu fiquei sem ver, ano, eu ia com o oficial de... É, gente... Pensa bem, não é para ficar triste nem com dó de mim. Isso é uma das melhores coisas. É desafio. Sim. Não é, Adélio? É se externar. Tem necessidade. Você tem que ressignificar a situação. Foi um mal na hora que eu sentia um ano de falta do meu filho. Sim. Levou tudo que eu tinha, até calcinhas. Mas eu me reconstruí do dia que ele foi tirado de casa. E aí, eu me transformei em pianista. 2 anos depois, eu já tinha uma empresa de música que deu emprego para dezenas, centenas de músicos. E de lá para cá, se vocês quiserem fazer alguma coisa, eu conto. Mas assim, de lá para cá, minha vida se transformou. Olha, gente, que impressionante. Isso demonstra para todos nós que estamos assistindo, sim, né? Nós aqui, na nossa conversa, no bate-papo, eu e a Adélia, que nem te conhecia, não sabíamos nada disso, o quanto é importante realmente é, sim, a questão de atitude. Você, diante de tudo isso que você passou, você teve uma atitude de quê? De se tornar protagonista da sua própria vida. É verdade. E isso que deveria todo mundo fazer, mas é a coisa mais difícil que a gente encontra por aí. Pegar o verdadeiro papel, né? A Beth colocou uma... A gente não cresce de um baile de carnaval, a gente fica mais curta de viajar, a gente fica mais curta de ler. Agora, você quer se transformar e despertar a luz que todas nós temos dentro de nós? Passe por desafios. Que, aliás, meninas, como eu trabalho com PNL, Programação Neurolinguística, a palavra difícil, não consigo, tá? Eu não uso. Eu digo desafio. Ela falou isso para mim fortemente, sim, que ela me fez uma pergunta. Eu já... Lembra, Beth? Eu comecei respondendo com mas. É difícil. E ela, não. Agora responde sem usar o mais. Beth, até hoje, eu não só ensino isso. O mais é outra coisa. O mais, mas continua aí que você estava dando aquela... É maravilhosa, vocês vão ver isso. Fala aí. Fala, Beth. Trabalhando com PNL, lá atrás, né? Comecei a estudar muito, fiz todos os cursos, comecei a estudar antroposofia, e isso me deu ferramentas para que eu me fortalecesse e vencesse aquela situação que ele saindo já foi um ganho. No dia seguinte acabou a artrite, acabou dor, acabou a depressão. No dia seguinte, é isso. Não tinha mulher tocando. Começaram a me ligar, liga, vai tocar aqui, lá. Como assim? Eu sou uma só. Eu comecei a chamar você para tocar. Aí conheci o grande amor da minha vida, que é o segundo marido, que foi legal, assim. Grande amor até a página 7. Aí já não tinha mais artrite, ele me apoiou muito, porque era jornalista. Gente, com um eu fiquei 14, com o outro passei 28 anos, faço as contas, eu passei a vida casada. Eu passei a vida me dedicando a alguém no já meu lar. Já é vitoriosa. Eu só 20 com meu pai bravo. 14 com 28 anos, cadê a Beth? Onde estava a identidade, a essência dessa pessoa que tinha tanto a oferecer para si? Foi muito forte. Sim, mas... Aí, tá, foi lindo. Eu construí essa minha empresa, 30 anos de eventos.
eu ofereço música, né? Para os eventos, agora, pela pandemia, estamos quietinha. Mas você quer fazer assim, um happy hour? O que você imaginar? Desde uma camerata, uma música clássica, ou assim, banda de jazz, o que você quiser. E montei uma banda. Eu tenho duas. Ai, que chique! Eu tenho uma banda mista e uma só de mulheres. Claro! E a gente trazer mulheres. E que nós vamos colocar tudo aqui na informação, hein, gente? Vamos trazê-la para o Teco. Se vocês me deixarem, eu vou pôr uma música da minha banda, que é a música que eu fiz para mulher que luta, que ousa e que vence. Para mulher calada, contida, danada da vida. Para mulher safada. Então, depois eu toco. Quero ouvir. A gente encerra com isso, então, com a música. É, quando acabar. Pode ficar tranquila. Separada que estava, pela primeira vez experienciando a liberdade, que é o bem maior que um homem pode ter de si mesmo, porque, poxa, você tem que falar assim, ah, eu vou ali, tá? É muito ruim. Uma relação em que ambos se respeitam é maravilhosa. Não sou contra os homens, aliás, gosto pra caramba de homem. Só que... Fique bem claro, né? É, uma relação que você tem que dar satisfação de tudo. Eu não vou sair pelado na rua, não vou ficar traindo. Ai, caramba, gente, isso é então... muito chato mesmo. Nossa. Sim. Ué. E outra, você sabe que a mulher, nós já somos 52% da população mundial e 48% mães, né? Da outra metade. Sim. A mulher cuida. Então, ter um marido em casa, eu cuidava. E a minha essência musical, que a minha mãe sabe, lá atrás, quando eu falava assim para ela com 12 anos, ah, eu quero ser lixeira na rua, mas não quero tocar piano. Eu chamo Elizabeth Cada Rainha e ganhei um piano quando eu nasci. Hello, né? Ah, que puta fosse pianista. Eu falava assim, não, eu quero dançar. A minha mãe fazia assim, ó. Filhinha, toca meia hora, que um dia você vai me agradecer. Olha e aí, quando eu fui lançar o primeiro CD no Tom Brasil, a minha mãe, eu comecei a música, né? Assim, ó. Ai, parou. Faz de novo. Eu parei no meio da música. Falei, cadê minha mãe? Minha mãe se chamava Bela, porque ela era lindíssima. Falei, mãe, você lembra quando você falou aquilo pra mim? Eu só tô agora aqui nesse piano. Porque você me incentivou, você falou assim, estuda meia horinha, filhinha. Se os filhos hoje pudessem filtrar os pedidos dos pais, as orientações, o mundo não ia começar a ficar tão caótico como está. Como está. Então, se profetizou, eu virei pianista, só que eu sou ariana, tá, gente? Aquela assim. Opa, minha filha é ariana, vamos aí, conta aí como piano, que é. Pode olhar pra mim no meu aniversário, que é dia 2, né? Aí, o que aconteceu? Tá, comecei a ser pianista. Montei uma banda. Aí depois que monta uma banda, começa o quê? Cantar. Comecei a cantar. Gravei um CD. E assim foi. Essas décadas, porque teve a década de 30, de 40, de 50. Agora eu tô na década de 60, tá? Olha eu, isso. O ano que vem eu tenho 70 anos. Então, tenho décadas pra contar coisa, não tenho? Olha lá, Dery. Botecos e botecos. Décadas e botecos. O que que aconteceu? Eu... fui buscando conhecimento. O grande patrimônio de cada ser humano é conhecimento. Sempre ter a humildade de aprender com quem sabe mais. Nos livros, ouvir um workshop, ouvir uma palestra. E por falar em palestra, eu virei palestrante. Hoje eu sou palestrante. Uau! Vejam vocês, eu falei que era muita coisa maravilhosa. Então, não sei se vai dar pra contar tudo. Com o Roberto Chiniachique? Na realidade, eu virei pianista, palestrante por uma, como eu diria, um sincrodestino. Eu toquei como voluntária no Hospital do Coração, porque eu faço muito trabalho voluntário de palestra, de tocar, e eu tocava no H-Cor há 13 anos, e me chamaram para tocar à noite para quem está na UTI, sabe, enfermeiros da UTI, do pronto-socorro? Eu deixei um piano desse que vocês estão vendo lá, eu puseram o piano lá no auditório e o que, que aconteceu? Uma semana antes eu estava com um astrólogo, que eu adoro essas coisas esotéricas, e ele olhou para mim e falou assim, você não está na sua missão.
e coloco na sua missão. Não sabe o que eu faço, cara? Como que eu não tô? Pode fazer o que você tá fazendo, mas você não tá na sua missão. Eu falei, qual é? Antes de me revoltar, porque quem está no equilíbrio age. Quem está em desequilíbrio reage. Se eu fosse a Beth de outrora, eu ia falar assim, o que você tem com isso? Como que você sabe que eu não tô na minha missão? Mas não, eu falei, pois não, o que é? Qual que é a minha missão? Ele falou, você veio para esse mundo não para falar para 440, você veio para falar para 400, para 4 mil pessoas. Eu falei, ué, mas eu pianista eu falo para 400, eu toco para 400 pessoas, mas não é tocar, pode continuar tocando. Você veio para falar, você veio com o dom da comunicação. Tá bom, engoli, chorei, tô chorando pra caramba. E no dia que eu fui tocar no hospital, começou a entrar aquele povo todo com aquele uniforme azulzinho, com uma máscara, e eu achei que era dia do enfermeiro, que ia ter uma mega festa, né? Naquela época podia. E falaram assim, não, você vai tocar meia hora pra eles, e me deram um microfone, meu piano tava lá no palco, falei, tá bom. Era uma vez, uma menininha sardenta, magra, complexada, tudo isso aqui que eu fiz, tá? Perto, bumbum, tudo eu fiz. Na ginástica. Aí, eu falava e tocava uma música. Falava de novo, tocava outra música, e aquele negócio eu vi que tava funcionando. As pessoas choraram, riram, cantaram. Se emocionaram pra caramba quando terminou. Uma hora e meia depois, o povo veio todo me abraçar, porque eu contei essa história dos dois maridos. Foi muito engraçado, porque eu contei tudo sem planejar. Vieram falar, nossa, eu ouvi isso, me serviu pra isso. Ah, filha, aí na frente de todo mundo eu comecei a chorar. Eu falei, eureka, é isso que o cara falou. Eu tenho que ser palestrante. Só que eu posso largar a música? Não. Arlete, eu posso largar a música? Não posso. Agora é o meu sangue, o meu DNA, né? A minha palestra é com música. E aí eu pergunto pra plateia assim, vocês têm amigos? Responde as três aí. Temos. Sim. Tem, Cris? Eu tenho, sim, muito. Eu também. Você tem, Cláudia? Opa! Como é que vocês tratam o melhor amigo? Com carinho. Como a gente trata? Acolhimento. Com carinho, atenção. Certeza? Ixi, agora eu tô preocupada. Vocês alimentam bem esse amigo? Como é que é, Beth? Alimentam bem esse amigo? Alimenta bem. Vocês dão bons pensamentos para esse amigo? Vocês conectam esse amigo a uma força maior? Vocês sabem de que amigo que eu tô falando, gente? Aquele que se acorda de manhã, vai pro espelho e depara com ele, e a maioria fala assim, ai, olha meu cabelo, olha minha saga, olha minha papada, minha barriga. Esse amigo. Aí quando na plateia, tem metade da plateia chorando porque dá nó na garganta quando você se confronta com o teu amigo verdadeiro, que é você mesmo, eu entro com essa música que eu falei com o Roberto. Você sabe quem que é o Roberto? Roberto Carlos. O rei. Ele é meu vizinho, ele mora aqui perto. Eu assim, falei telepaticamente com ele. Se eu podia usar uma música, daí eu entro com essa música. Escuta isso, ó. Da minha vida. Sobre seu dia, meu dia, a noite será que eu preciso saber. E essa música, ela começa a vestir a gente quando você quer saber de você. Quem é como o ser mais você? Importante do planeta, gente? Bem, você vai fazer eu chorar, como? Porque eu amo Roberto Carlos, hein? Eu sou aquela que não perde você o especial. Você é Flamengo, né? Você sabe que eu costumo perguntar pro pessoal, assim, você convidaria, ao mesmo tempo, Beth, eu acho que é importante trazer o lado do pensamento, assim, você convidaria o seu pior inimigo para um café? E aí as pessoas ficam pensando quem é. Quando a gente também pode ser o nosso pior inimigo, quando a gente não sabotador, faz esse caminho, né? Que você está traçando, que você está trazendo, a gente realmente não se encara e a gente se sabota, exatamente. Então é muito importante perceber isso. Na palestra, eu trago o amigo, toco essa música, as pessoas se emocionam, porque a hora que você começa a cantar, é gente se escorrendo lágrimas, é uma coisa maravilhosa. Um dia nós vamos
fazer lá na faculdade. Ao vivo! Vão! Né, a Beth ia dar aula lá na UAP, lá no começo, então, da pandemia. Ai, e aí, que legal! Bateu, menina, gente. Iremos, iremos. Para mim, o oposto do amigo não é o inimigo, é o nosso terrorista. É aquele que fica buzinando assim, você fala assim... Ah, eu vou pleitear essa vaga de emprego que saiu aqui na empresa. O teu juiz fala assim, mas você não vai conseguir. É, a outra fala assim, eu não saio de casa porque eu sou feia e não vou arrumar namorar. Quem fala isso? É o amigo? É o inimigo, que eu chamo de terrorista. Então, tudo isso, eu fui juntando e montei uma palestra que eu falo de sonhos, que eu falo de aprender a saber viver e conectado com a música. Lindo. Quando entra o tema, no telão aparece a letra, a banda feminina toca junto. Gente, é show, né? Uma palestra. Eu falei que ela é uma showwoman, vocês não me acreditam? Gente, que delícia. Ai, eu quero logo assistir isso. Criatividade com emoção, com reação, muita coisa, né? Então, aquilo que o cara falou que eu tinha que ser palestrante, já mais de 10 mil pessoas assistiram. Porque eu já fiz no Anime, já fiz na Beauty Fair, que são aquelas coisas, um monte de mulher, né? Não é especificamente para mulher. Claro, os homens também se emocionam. Eu fiz uma no Pinheiros que um médico chorou lá. Achei lindo, porque chorar é se manifestar, é manifestar a emoção. Né? Aí eu fui somando essa história de ser palestrante. Aí eu resolvi compor, gente. Eu tenho até que mostrar, ó. Eu fiz um CD chamado Sintonia, que é o nome do programa. Aliás, eu sou mulher de programa, não sei se falei. Falou, mulher de programa. Ela é mulher falei de programa, gente. Falei quando tava acabando. Ó, então eu fiz o Sintonia todinho, autoral, com um detalhe. Eu sento aqui, a música vem pronta. Que lindo. Porque Deus me inspira. Aí, não bastasse, comecei a escrever, começar a compor, cantar, etc. Resolvi que eu ia ser escritora. E escrevi o livro primeiro, ó. Ó o nome. Dá para ler? Autoconfiança. Autoconfiança. Oxigênio da vida. Vida. Gente! Lindo, né? Agora, ali embaixo, aqui, o que está escrito embaixo? Respira. Respira. Está tudo aí. Por isso que eu falo para vocês, respira. Está tudo aí. Não adianta querer culpar o vizinho, procurar lá, né? O pai e a mãe, o primo e irmão da Homem-Aranha, de coisas que nos acontecem. Nós somos resultados das nossas escolhas. Com certeza. Portanto, não tem como ficar atribuindo ao outro o que nós somos. Tá? O que não, cada um é o que a gente não escolheu, né? Ó, responsável por sua atitude. Atitude é tudo. E aqui, maravilhosa. Sabe, gente, tem até a fotografia da Cláudia, eu só preciso achar. Ela tá aqui, ó. Ela tá numa dessas fotos. Que ano que foi publicado? Ah. Olha isso, ó. São todo 80 mundo que escreveu, tá aí. Você tá aí na foto. Mulheres já. E homens, ô, Beth, que têm atitude. Ô, a Trajano, sabe a Luísa Trajano? Sim. Ela tá no prefácio, fez o prefácio para mim. A Tchepoque, da Blue Trees, escreveu a orelha. A Sônia Resta lá dentro. Vocês conhecem Mulheres do Brasil ou não? Sim. Vocês já estão no grupo Mulheres do Brasil? Já. Eu já fui em vários eventos deles. Delas. Lá, aonde? Lá no Santander? Não, aqui. Eu moro perto do... Onde tem o espaço. Tinha, né? Na Casa Mulheres do Brasil? É. Então, se quem não faz parte, quem estiver assistindo, faça parte. Porque vocês vão estar pertencendo. Não, é fantástico. Ao maior movimento feminino da sociedade civil em prol de um país melhor. De pessoas melhores. Eu visto a camisa, eu falo para a Luísa, esse movimento não tem igual, porque a gente está em 4 continentes, em 120 núcleos pelo Brasil, somos 80 mil mulheres fazendo o quê? Tomando chá? Não. Não. Nós estamos em comitês de educação. É isso, saúde, que eu ia falar. Você está em algum comitê, Beth? Como eu falo, antes era do combate à violência, só que essa história já ficou velha. É. Aí, hoje eu faço passeata, agora. Visto camisa, na Paulista, tudo. Mas hoje eu faço parte do comitê Vozes, que faz palestra na periferia, nas faculdades, para ajudar os jovens a terem motivação. É muito lindo isso. Eu cheguei a entrar, mas aí veio a pandemia, não
participei mais. Ah, então depois você vai comigo, então, porque eu sempre posso levar alguém para fazer comigo. Foi em 2020, em março. Eu quero saber mais desse movimento, por causa que eu ouvi levemente a falar. Mas nós vamos colocar tudo aqui depois. O cadastro é apenas pelo site, tá? Que é Grupo Mulheres do Brasil. .org.br, ok? Tem uma ferramenta de conversa, né? É um espetáculo, pode fazer parte. Aí, é um bate-papo bastante ativo. Exatamente para isso. Que legal. Legal. Tem um bate-papo super ativo, é muito legal. Agora, Beth. Muito, é fazer o bem, né, gente? Fazer o bem. Beth, nós estamos na campanha aqui da vacina. A primeira prova. A primeira proposta tua era falar sobre sexo. Sexo. Ah, agora nós queremos você contar tudo parte. Isso. Isso aí foi em off, né? Eu tava parou no segundo e aí. Então eu vou falar. O primeiro casamento começou em mal porque o sexo vai ficando meio morno, né? E sexo é uma coisa que você tem que estar ligada. Não é que o sexo é o casamento, mas do casamento fica bem melhor com sexo bom, né? Vamos lidar. Sim. É, aí eu que casei virgem, olha que dó. Olha que 20 anos que casei virgem. E eu pensava assim, ai, será que eu nunca vou conhecer outro homem? Aí parece que o universo escuta a gente, deu aquela zica, eu separei. Eu fiquei 2 anos sozinha até conhecer meu futuro companheiro. Naqueles 2 anos eu dei umas... Sassaricadas. Assim, umas puladinhas, porque eu era solteira, né? 35 anos solteira, estava enxuta e tal, né? Mas, tudo bem. Aí eu me casei. Enxuta ainda. Não, eu não casei não, eu juntei 28 anos, tá? Não era no papel, porque deu tanto trabalho separar do outro para desmanchar o papel, levou 4 anos de litígio, eu falei, com esse ano eu não vou casar, vou ser morar junto. Uau, 4 anos de litígio. Foi mais casamento, porque 28 anos não é brincadeira, né? Gente, veja esse depoimento, essa mulher é maravilhosa. Olha a pele, olha, como diz. Eu falei para vocês, Eu sou piadista, gente, eu sou bem humorada. Maravilhosa. Música Alegria, dá para ficar reclamando da vida? Você não acordou? Gente, sabe que a Beth fez... A Beth fez um happy hour por dia. Foram mais de 100, né, Beth? 100 happy hours eu fiz. 100 happy hours na pandemia, toda noite. Toda noite. Eu assisti alguns. Eu gostei do dia que você acordou assim e você tinha acabado de tomar banho, mas você arrumou toda com o cabelo molhado e falou assim, então, eu sou assim. Aí a minha filha, o que você tá olhando logo cedo? E dando risada para assim, porque ela parece a mamãe. Eu tinha acordado chorando. Viu? Ah, você falou que foi um final de semana terrível. Porque eu tava triste no final de semana, tinha me aborrecido com duas coisas, daí um amigo com Covid. Eu tava triste, o que, que eu fiz? Tomei banho, vesti assim, uma cor bem viva, laranja, forte. Uhum. Pus uma música. É impressionante como a música cura. Porque além dela ter as notas. Vocês sabiam que a música tem as notas musicais dos chakras? As 7 é chakras, eu sei que é batida do coração, não é? Básica do. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Quando você ouve música boa, suave, agradável, que te remete a boas lembranças, você realinha seus chakras, que são vórtices de força do nosso corpo. Então a música é tudo. Eu costumo brincar assim, tá triste? Canta parabéns a você. Porque parabéns a você, qualquer um sabe. Né? Quando você entoa o parabéns a você, você já começa a se sentir melhor. Então, esse é um caminho. Mas vamos voltar a falar de sexo? Vamos! Deixa eu falar agora. Então, acho que é por isso que ultimamente eu tô tão equilibrada nessa pandemia, dentro de casa. Por causa de sexo ou por causa de música? Por causa da música. Pera lá. O que vocês querem que ela falou sexo do chakra? E você acredita... Nós ganhamos a calopsita, quer dizer, nós não. Minha filha ganhou da madrinha. E eu tô fazendo o danadinho do bichinho cantar o parabéns pra você. Todo dia. Você gravou e tá deixando ela ouvir? Hã? Não, ela ouve. Você gravou e não se Não. É grava. Minha voz. Não, grava a sua voz no celular e deixa ela ouvindo. Ah, e eu fico lá toda hora, minha filha, mãe, de novo, até uma hora ela vai cantar. Ela vai.
Então, é importante que eu tô alinhando meu chakra, ó. Pronto, já descobri. Você tá alinhando seus chakras. É verdade. É, na minha palestra, eu entro na palestra dançando uma salsa que eu compus, né? Aí eu saio assim, do fundo do palco, seja para 40 pessoas como para 2 mil, venho dançando. Tá aí, o que é essa louca nessa coroa? Eu sou uma coroa, combinado. Subo no palco dançando e tal. Ninguém consegue ficar séria. As pessoas começam a meio que sorrir. E aí eu vou falar assim: que sentimento vocês tiveram? Estavam com medo quando eu entrei? Não. Vocês estavam com raiva? Não. Vocês estavam tristes? Não. O que vocês sentiram? Alegria. É o nome da música. Então, o que acontece? A música, gente, ela está totalmente conectada com os nossos sentimentos e sensações. Se você conhece o trabalho do Masaru Emoto, que fez experiência com água, e pôs música clássica e música funk horrorosa lá, né? Sem querer desprestigiar qualquer tipo de música. A música cura. Cura. Por que que ela cura? Nós não somos 80% de água no organismo? Sim. A água não está suscetível aos acordes musicais? Então, se você ouve coisa ruim, palavras ruins, música ruim, fica tudo ruim. Eu pergunto para vocês, vocês tocam algum instrumento? Não. Eu tocava piano, mas toco. Não toca mais? Não. Porque as pessoas me procuram, porque eu dou aula de piano há mais de 50 anos, tá? Mais de 50 anos. Eu jovenzinha era meu sonho tocar piano. Eu desisti de tocar piano porque a minha professora de piano vivia batendo a régua no meu. E aí eu falei, não volto. Eita. Nunca mais. Não, você não sabe quantas sabe aquele método, pessoas né? pararam antigo, de fazer né? então. Muitas pessoas lindo. Pararam por causa disso. Amo piano, amo. Ó, piano. Tá na frente da melhor professora de piano que você pode ter. Tudo isso que eu tô falando entra pra outro piano. Beleza, tá? Aí ó, propósito de que maravilha. A música eleva, gente. A música cura, a música transforma, tá? Aliás, todas as artes ajudam. Só que a música tem essa coisa de alinhar chakras, que é uma coisa que hoje eu faço. Hoje eu faço atendimento de alinhamento de chakra e reprogramação mental. Vocês estão com problema emocional? Vem pra cá. Ai, que tudo! Então, fala aí, né, dos chakras, meu Deus do céu, a música, né, tudo. É, então, eu falei, depois de tudo isso que eu já fiz, né, eu resolvi agora, eu faço massagem de regeneração celular, eu sou certificada tântrica, eu faço reprogramação mental, eu faço um monte de coisa para ajudar o ser humano. Perguntem para mim o que eu faço da vida, porque vocês não sabem ainda o que eu faço. Não é melhor perguntar o que você não faz? É isso que eu ia falar, o que você não faz? O que você faz, Beth? O que eu faço é procurar ajudar a vida das pessoas a melhorar. Porque adianta eu ir ao encontro de tantas informações, 200 entrevistados que só me acrescentaram, desde a sexóloga que vos fala aqui no vídeo, adianta eu ir para virar estrelinha e não partilhar isso? Então a minha vida é partilhar esses conhecimentos, seja pela música, pela palestra, pelos livros, pelos CDs, porque ó, tem 5 CDs que eu já fiz, né? Assim, eu vou me sentindo, gente, no encontro do meu Ikigai. O que é Ikigai, sabe? Proposta de vida. É felicidade, não é? Não, na realidade, quem me contou isso foi a Chieko Aoki na entrevista do Sintonia. Ikigai é da cultura japonesa e é o nosso ser, estar e fazer neste plano. Porque se você acorda de manhã e fala assim, ai, o que, que eu vou fazer? Não tem um propósito, não tem por que acordar, para que vai acordar então? No Ikigai você reúne o que você gosta, com o que você pode, com o que você consegue, então você consegue enxergar. Quando você completa o formato geométrico sagrado do Ikigai, a gente consegue preencher todos os propósitos. Não adianta nada eu querer e não poder. Mas porque eu tô querendo algo que eu não consigo, quer dizer, a gente tem que ir dando um jeito de juntar tudo, né, Beth? E alinhar, né? O importante é alinhar. Alinhar. Não é só juntar. Porque precisa juntar, de quê? Ó, precisa assim, de. Daí fica... Hein, Beth? O precisa Alex, de quê pra fazer? Parece que a Alete quer falar uma coisa aí, Alete, você tá quietinha. Adele.
Não, mas sabe um assunto que eu me interessei? É o Tântrica. Então, o dia vai versar sobre então, isso. Peraí, que agora você tá solteira, né? E vamos aí, o que, que rola aí nessa sexualidade Adélia, toda? É assim, agora? Eu sempre gostei de sexo. E agora que eu tô solteira, mais ainda, certo? Eu também. Eu brinco que eu distribuo senha, porque na realidade não tá dando para distribuir senha, porque o mercado tá bem fraco. Dá para você achar alguém para conversar, porque sexo é uma consequência de um interlúdio de admiração, de respeito, de conhecer a pessoa e ter conteúdo. Porque ir pra cama, você faz assim, você vai pra cama. Mas por que isso? É verdade. Uma troca de fluidos tão divino não é pra isso, né? Sim. Tem que ter uma sintonia, aí, né? Tem que ter, olha, tudo é sintonia. Aí, o que aconteceu? Eu levei ao meu programa um casal chamado Mundo Tantra, que é lindos, maravilhosos, Clayton e a Bia. E aí, eu fui convidada para fazer o curso, recebi o certificado, tinha tantra para homens, tantra para mulheres, tantra para casais, fui lá na Paraíba, fiquei lá quase 10 dias. E o que aconteceu? Depois que eu aprendi o tantra, recebi massagem tântrica, tive orgasmos por conta do tantra, agora meu sarrafo subiu, entendeu? Agora sim. Existe a ejaculação masculina, existe orgasmo de ambos, só que existe também a ejaculação feminina, que não é xixi. Sim. É uma ejaculação que sai por um outro orifício, e às vezes a pessoa até assusta, mas é assim, é uma coisa que transcende. Depois que eu pratiquei o tantra, fiz os cursos, mudou o meu orgasmo, ficou muito mais divino. Ficou muito mais... Sensibilidade é outra, não preciso né? tapa com ninguém, não. Mesmo que eu tenha meus brinquedinhos lá, funcionam. Viu? É um outro patamar. É um outro brinquedinho patamar. É tudo de bom. Então, mas não é isso que eu falei, é que eu não soube me expressar, mas é assim, é muito mais do que só a ejaculação, entendeu? Aquela explosão de que, independente de você estar com o parceiro. Ó, vou fazer 69 anos daqui, quanto? Daqui um mês. Vocês podem perguntar assim, mas peraí, tem tesão? Tem libido? Vixe, Maria! Eu tô com 70 e tá, ó! Se você muito tá com seus hormônios regulares, se você se ama, se você se arruma, se você tem estima por você, é uma coisa. Gente, é divino, a sexualidade é a nossa essência. Se não fosse o sexo, nós não estávamos aqui, certo? Lindo, exatamente. Lindo! Amo cultivar isso é importante, não é? Minha querida Cláudia. Mas a Beth também tem a parte, a avó. Não tem, Beth? Você também tem. Sim, então, a avó transa, tá, gente? Eu sou a isso, avó. Isso, isso. A avó também transa. Eu tenho três netinhos maravilhosos. Tenho neta de 11 anos. Mas, ó, deixa antes que acabe o nosso programa, eu preciso tocar a música. Posso? Deve, pode, claro. Deve. A gente vai trazer a Beth. Ô, Beth, a gente vai trazer você de volta com a banda. O que você acha, Cris, Adele? Ótimo. Ah, ótimo. Seria ótimo. Nossa. Opa, então, Beth. Vamos embora. É o seguinte, deixa eu só ver se tá ligado direitinho. Eu vou tocar uma música que chama Em Nome das Rosas. Rosa, nome de mulher. Nós temos que homenagear as mulheres o ano inteiro, certo? Olha a minha banda, gente. Olha o sax. Nada que um corte. Ó. Violão. São tantas as rosas das quais falaria. Sem todas as rosas sentimos Marias. Glórias, vitórias, violetas, tardias, um sabor de corpo, perfumam na alma. Juntando as rosas, são tantas Marias,
tão cheias de graça, acolhem quem passa, decifram mistérios, espalham magia, salvam o preto, calor e perdão. Brilham a vida bem mais do que o chão, não importa seu nome, mas seu coração. Glórias, Marias, ou todas as rosas, tem força, tem raça, são iluminadas. Palavras ousadas, tamadas da vida, dominam a estrada como um furacão. Safadas, ungidas, levadas à brisa, agarram a vida com sua paixão. Glórias, Marias, com todas as rosas, tem força, tem raça, são iluminadas. Aladas, ousadas, amadas da vida, dominam a estrada como um furacão. Safadas, contidas, levadas na brisa, agarro a vida com o seu paixão. Agarro a vida com o seu paixão. Agarro a vida com o seu paixão. Que boteco foi esse, gente? Gente, o que é isso? Brinde pra gente! O brinde pra vida, gente! Que delícia! Dinâmica! Boteco com música! Gente, que lindo! Maravilhoso! Beth, muito bom! Lindo. Piano bar! Delícia, Beth! Sabia que ia ser pouco um período com você, sabe? É, você precisa voltar aqui. Tempo, né? Pois é. Eu sabe volto. Como que é, né? Eu quero colocar pra vocês uma música para os amigos, aquela You've Got a Friend do James Taylor, lembra? Uhum. Linda, eu amo essa música. Próxima linda. Vez que eu voltar nesse boteco, eu vou trazer o violão. Gente, porque eu adoro uma roda de samba. Ai, que delícia também. Que saudade de uma roda de samba. Gente, Beth, foi um prazer muito obrigada. Tê-la. Muito obrigada mesmo. Tintim, prazer, gente. Muito a vida, a alegria, essa energia. E atitude, atitude. Atitude é tudo. Hashtag. Ó, vamos fazer tintim. Vamos fazer tintim. Saúde, gente. Meninas. Saúde. Maravilhosa. Vamos terminar diferente hoje. Atitude é? Tudo. Eu só vou falar uma coisa, meninas. Eu quero me desculpar, que eu falei demais. E mas não. Vocês. A gente estava aqui para então, te conhecer mais, te ouvir. Meu convite aqui para vocês virem à minha casa, porque até quatro pessoas dá, né? Dá.